A festa será no dia 3 de maio de 2020. O lançamento da 17ª edição do Leitão Maturado contou com a participação dos voluntários, autoridades, imprensa e a comissão organizadora. Com todos esses anos que nós trabalhamos, é, esse evento esse vai ser um ano especial para a gente mostrar para as pessoas que vêm para Itapejara a capacidade que todos têm em fazer com que as coisas aconteçam aqui na cidade. Teve a apresentação do prato e os acompanhamentos, saladas diversas, doces e salgadas, cuca, pães, farofa e os docinhos personalizados. A festa é uma maneira de incentivar a produção e o consumo da carne suína. O lucro será doado para nove entidades beneficentes do município. E nós hoje temos bastante colaborador que patrocinar isso aqui, porque eles sabem da honestidade e aonde que vai o dinheiro, né? Que momento que as empresas sabem que, o que é feito com o dinheiro, elas ajudam para poder colaborar também para saber a, a importância que tem a festa do Leitão Maturado. Informações: Festa do Leitão Maturado de Itapejara do Oeste no Facebook ou pelos telefones 469 8801 1076 e 98801 1658. Os kits já estão sendo comercializados. 250 kits nós vamos fazer para venda para as pessoas e alguns vão ser reservados para pessoal que vai vai trabalhar no evento autoridades que vem para cá. Qual é o valor? É 950 reais o kits é, com todos os acompanhamentos que é normal dele e tem show você vai ter como os outros anos vai ser vai ter, vamos ter show também para quem quiser, daí vai ver com a, quem comprar para adquirir o shopping antecipado. A festa será no Parque de Exposições de Itapejara do Oeste. É uma estrutura que de múltiplo uso. Ela é a gente usa para rodeio, para festa do leitão maturado, para exposição e o município entra com essa parte da organização, limpeza do parque, disponibilização do parque.